Olá, um dos destaques do La Razón, um dos principais jornais da Bolívia hoje, é a visita do Papa Francisco ao país, que deve acontecer em julho. Outro destaque deste jornal e de outros também é a posse do presidente Evo Morales. O La Razón, por exemplo, traz o traje típico de artesanato boliviano que o presidente deve utilizar na posse. Serão 2 dias de cerimônia. O primeiro dia, numa cidade arqueológica, com a presença de comunidades tradicionais indígenas. O segundo dia será aqui no Palácio Queimado e também onde estamos, na Assembleia Legislativa. Mais informações sobre a posse do presidente Evo Morales, que vai contar com a presença da presidenta Dilma Rousseff. Você acompanha na programação da IPEC.